Quarta edição do Trail Lagoa de Óbidos, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, com as distâncias de 11 e 26 km, partida e chegada no Vau e depois, naturalmente, uma incursão à Lagoa que dá o nome à competição. Instantes iniciais, aqui está o momento da partida para os 26 km. Prova que contava com mais de 130 atletas para os cerca de 650 metros de desnível positivo. Vemos na linha da frente muitos dos candidatos aos primeiros lugares, tendo atletas desta zona centro do país, desta zona de Óbidos, mas atletas que vinham de outras zonas do país, não fosse esta também uma prova integrada na Taça de Portugal de Trail, mas claro, numa zona turística muito conhecida, não fosse Óbidos, uma vila medieval conhecida por todos esses interesses turísticos, pela ginja de Óbidos, pela zona do castelo e por todo aquele requinte, mas a freguesia do Vau, com todos os seus moinhos, lavadores, fontanários, mas claro, esta zona inicial do percurso da Lagoa de Óbidos, onde vemos Pedro Ribeiro e João Galo, os dois homens da frente nesta fase inicial da corrida, com o homem do Monsanto Running Team, Samuel Guedes, logo atrás, nesta zona que é a zona com a maior extensão lagunar do país, ou seja, a maior extensão lagunar com cerca de 6.9 km², e onde tínhamos homens da frente, na frente do atleta espanhol Santiago Puerto e de Ernesto Pereira e Gonçalo Cruz logo atrás. Mas víamos este ritmo muito forte imposto por Pedro Ribeiro nesta altura, dois homens que atravessam um excelente momento de forma. Pedro Ribeiro, que vinha da vitória na semana anterior no Trail Terras do Sardão, que decorreu no Sardual, e João Galo, segundo classificado no mês de maio no Trail Manuelino, na frente de Samuel Guedes, homem que, por exemplo, no mês de abril venceu o Trail Longo do Piódão e que nesta altura impunha esse ritmo na perseguição aos dois homens da frente, enquanto nas mulheres tínhamos Virgínia Pereira, atleta colega de equipa de Samuel Guedes no Monsanto Running Team, começou este ano de 2023 com o título de vice-campeã nacional nas mulheres 55 no campeonato de Ultra e tinha atrás de si a atleta do Clube Esportivo de Spit, Kátia Santos, vencedora no mês de maio, há três semanas, do Demo Trail na distância longa em Vila Nova de Paiva, com a perseguição da atleta da Venda da Luísa de Condeixa, Jéssica Correia. Jéssica Correia, que voltava mais a sul do país, onde esteve a participar nas linhas de Torres no mês de abril, e atrás de si, Graça Castro, do Correr Lisboa, Carla Leite, Ana Arroteia, que víamos nas imagens, as atletas que perseguiam a frente da corrida. Vemos nas imagens o ritmo muito forte imposto pela atleta do Monsanto Running Team, que falávamos há pouco desse título de vice-campeã nacional de ultra nas mulheres 55, mas que depois, esse segundo lugar que alcançou no seu escalão foi também o segundo lugar de muitas ultras ao longo destes primeiros meses do ano, como nos Reis, como em Monsaraz, como em São Mamed, e a ter a atleta do Clube Desportivo de Spit, que na transição de abril para maio alcançou dois quintos lugares extraordinários, o quinto lugar dos Trilhos do Pastor na Batalha no final de abril e o quinto lugar no Bussaco, na zona do Luso, que a colocavam nesse bom momento de forma, com Jéssica Correia aqui na companhia de Carlos Ferreira dos Goat, a seguir na terceira posição. E na zona VIP, oportunidade para escutarmos o Presidente da Câmara Municipal de Óbidos, Filipe Daniel, satisfeito com o evoluir da competição. Antes de mais, agradecer a vossa presença para podermos aqui constatar, de facto, esta quarta edição. Temos vindo num crescendo muito considerável. Estão já inscritos 500 atletas para este quarto trail da Lagoa de Óbidos. Ao fim e ao cabo, esta promoção do desporto aliada à prevenção também da questão da saúde é algo muito importante para nós, é algo que nós nos empenhamos ativamente também e, ao fim e ao cabo, também mostrarmos aquilo que de melhor temos no nosso território, este património natural e ambiental que temos, que é tão rico. Justamente, uma forma excepcional de mostrar a Lagoa e tudo mais em Óbidos. Exatamente.
De facto, temos aqui este património ambiental e natural rico e único, que é a Lagoa de Óbidos, com todo o potencial para podermos explorar. Nós contamos aqui com vários percursos e vários trilhos também pedestres e cicláveis junto à Lagoa de Óbidos, e de facto é um privilégio para estas pessoas e agradecer também a disponibilidade e ao fim e ao cabo que estas pessoas continuem a vir a este magnífico trail da Lagoa de Óbidos. E entretanto também a partida para a distância curta de 11 km. Uma prova muito rápida, com cerca de 300 metros de desnível positivo, contava com quase 300 atletas e vemos o grupo da frente a iniciar a prova muito, muito rápidos. E esta era uma prova que numa fase inicial do percurso permitia aos atletas desfrutar da zona da Lagoa de Óbidos, mas também, por exemplo, de outra zona muito interessante desta zona do percurso, que era a Poça do Vau. E vemos esta fase inicial do percurso numa prova liderada desde os primeiros metros por Miguel Fortunato, ex-triatleta que vimos a brilhar já este ano no Trilho dos Dinossauros, mas o ano passado, por exemplo, nos Picos do Açor ou no Trail de Oeiras, tinha atrás de si o jovem da Associação Desportiva da Aldeia de Ribeira, David Santos, 16º na última semana no Trail no Sardual, e que no mês de maio foi 6º classificado no Leireiro Ano, um atleta ainda jovem, que vinha na frente de Miguel Chacatas, que víamos nas imagens, e de António Roque dos Caracóis de Pedra, homem que na semana anterior tinha ido até Cabrela correr, mas na meta vemos a chegada para a vitória de Miguel Fortunato a vencer esta distância curta na frente do jovem da ADAR, que falávamos há pouco, de David Santos. David Santos a concluir na segunda posição e Miguel Chacatas a ser o terceiro, poucos dias depois de brilhar também no Lisbon Green Trail em Lisboa. Ah, correu bem, acho que é uma prova também assim muito rolante, não tem assim subidas muito técnicas, mas é uma prova que se faz rápido e muito bonita também junto à lagoa, a parte junto à lagoa, e acho que foi espetacular. Cenário, não é? Sim, é muito bonita, a gente quando passa ali no bosque e apanha lá a zona da lagoa, acho que é espetacular. Tu és profissional de educação física, é um trail que é acessível a todos. Todos que queiram, podem tentar. Claramente, este trail, não acho que não há nenhuma parte onde a gente diga que é perigoso. Acho que qualquer pessoa pode vir cá e fazer o trail. Passa a andar, passa a correr. Acho que qualquer pessoa é apta para fazer este trail. Vens do triatlo, há um ano no trail, porque esta mudança? Triatlo, a gente chegava a fazer 30 horas, 35 horas de treino e chega um momento da vida que não dá. E decidi então ir para o trail, calço os ténis e saio de casa. Mais rápido, mais acessível. Não temos que ir para a piscina, não temos que ir buscar a bike, não temos que ir vestir para ir correr. Qualquer momento sai de casa, calço os ténis, sai para a rua. Nas mulheres, Rita Santos, a vencedora, a juntar-se ao Miguel e a ter atrás de si, na segunda posição da geral no setor feminino, a atleta do Clube Atletismo de Óbidos, Matilde Cardoso, jovem ainda júnior, que teve atrás de si a fechar o pódio, Cátia Moreira dos GOAT, a ser a terceira da geral. Foi boa, gostei muito, nunca a tinha feito e tem um percurso muito bonito, gostei muito. Que cenário, não é? É muito bom, passar pela lagoa é o mais bonito, é a parte mais bonita da prova. E um trail completamente corrível, ao alcance de todos. Sim, é muito bom, é muito corrível, não tem, algumas subidas complicadas, mas consegui fazer bem. Olha, o desporto faz parte da tua vida, é importante. Sim, não passo sem o desporto, todas as semanas treino corrida e ginásio e pronto, é o que me faz parecer um bocado da rotina. E na corrida temos a estrada tradicional. Sim. E também o trail, não é? Sim, faço corrida de estrada, faço trail e já fiz algumas meias maratonas. E este trail Lagoa de Óbidos é um trail que tu, imagino, aconselhas. Venham! Aconselho muito. Foi a primeira vez que fiz e aconselho toda a gente a vir experimentar, é muito bom e faz muito bem. E voltamos aos trilhos, naturalmente, os 26 ainda a decorrer nesta paisagem extraordinária. Esta zona situada entre as praias do Barroco da Adega e a praia da Fincha Grande, zona muito, muito bonita, onde João Galo era o homem que nesta altura impunha o ritmo na frente de Pedro Ribeiro,
homens que, além dessas provas que falávamos no início, João Galo teve no mês de maio a presença nas 24 horas a correr de Meio Martins, onde numa equipa de 4 elementos realizaram 315 km. Pedro Ribeiro, homem que no final de abril aproveitou para passar pela Madeira pelos 85 km, com Samuel Guedes logo atrás, o oitavo classificado nos 42 km das linhas de Torres no mês de abril, e com esta imagem aérea podem ver a beleza extrema desta zona, impressionante, com o atleta espanhol logo atrás, Santiago Puerto. E regressamos à zona VIP da competição, oportunidade para escutarmos agora o presidente da Junta de Freguesia do Vão, Frederico Lopes. Com muito agrado, acima de tudo, e com grande expectativa também, temos vindo a crescer este ano com 500 participantes, naturalmente, e com input aqui também um bocadinho naquilo que é a prova, para além dos 26 km de corrida e de 11 km de corrida, também temos uma atualização que é a possibilidade das pessoas de fazerem também a caminhada de 11 km, e portanto temos tido também a preocupação de criar melhores condições para os atletas, que temos notado que também ficam muito satisfeitos com isto, e portanto, nesse aspecto, enquanto Junta de Freguesia, que nos orgulha muito poder receber esta prova aqui na Freguesia do Vão, acima de tudo porque criamos uma dinâmica diferente, damos a conhecer às pessoas aquilo que é a Freguesia do Vão e o Conselho de Óbidos, naturalmente, com praias lindíssimas, vistas maravilhosas durante o percurso, a passagem pela Lagoa de Óbidos, que é emblemática, e portanto só nos deve satisfazer, e portanto estamos muito contentes por isso. É um trail que traz o desporto, as pessoas, à natureza. Sem dúvida. O facto de ser um trail só por si já faz parte com que todo ele seja pela natureza. Tem um percurso muito pequeno em Alcatrão, naturalmente, que também faz parte, mas todo o resto, pelas falésias da Praia de El Rei, da Praia do Rio Cortiço, como disse há pouco, um trilho que passa junto à Lagoa de Óbidos, com uma vista lindíssima, quase que às vezes eu acredito que os atletas, ainda não tive coragem de fazer o trail, mas acredito que os atletas por vezes se percam um bocadinho só usufruir da paisagem que o trail lhes dá. E vamos lá então para o desfecho da prova maior masculina. Vemos a luta dos dois homens do Clube Desportivo de Espírito e dos Charichos em Piranhas do Alqueva na frente da corrida. Depois dos 15 km de prova, tínhamos um constante sobe e desce, em que aí um deles podia fazer a diferença, os dois a atravessar esse excelente momento de forma que falávamos há pouco com o Samuel Guedes, continuar firme nessa terceira posição a partir de uma determinada altura, Samuel Guedes a gerir esse terceiro lugar que tinha garantido nessa altura na frente de Santiago Puerto, mais isolado na quarta posição, e depois Tiago Tomás Benedita logo atrás na companhia de Ernesto Pereira do Fátima Trail Team, que tinham atrás de si Gonçalo Cruz. Ernesto Pereira, homem que no mês de maio teve a participação precisamente na corrida da Benedita, do Grande Prémio de Atletismo da Benedita, no final de maio, mas na meta, João Galo, que na última subida fez a diferença para Pedro Ribeiro a vencer esta prova e a vencer a distância mais longa, a vitória para o homem da equipa de Reguengos de Monsaraz, com Pedro Ribeiro na segunda posição, a juntar às vitórias do Sardual e de Santarém do mês de maio, e a fechar o pódio, a terceira posição para Samuel Guedes, terceiro classificado da geral, o homem do Monsanto Running Team. Olha, o percurso é muito arrogante, é bonito ali junto à lagoa, aquela parte é espetacular, mas é muito corrido. Vim sempre juntamente com o Pedro, sensivelmente até um quilómetro do fim, resolvi arriscar um bocadito, apertei aqui na subida, o Pedro ficou um bocadito para trás e acabei por ganhar a prova. Sempre a controlar, porque sabias que tinhas ainda um pouquinho mais de força para fazer ali um sprint no fim? Sim, vim tentar controlar o esforço físico, sabia que aqui a parte final era numa ligeira subida, resguardei-me um bocadinho para tentar arriscar aqui um bocado mais na parte final e deu resultado, ganhei. Pedro também está de parabéns, fez ali uma excelente prova. Olha, uma prova curta para ti, tu também vais muito às longas. Sim, normalmente faço ultra endurance também, ultra endurance XL também já fiz,
Esta é ligeiramente mais curta. Para a semana tenho os caminhos do teste, 57 km. Esta serviu, serviu aqui um bocado de treino para as provas maiores. Foi um sprint, foi uma velocidadezinha, meter aqui velocidade. Sim, um bocadinho. Serve de, é como eu disse anteriormente, serve de treino para as ultras. E correu bem, ganhei, está tudo bem. A prova partiu bastante rápido, a prova era rápida, tinha bastante areia, dificultava um bocadinho. Fomos sempre na frente, sempre a puxar. Pronto, ganhou o João Galo. Tenho de dar os parabéns a ele, que a prova podia dar para qualquer um de nós. Viemos até aqui um quilómetro da meta, ele fugiu agora na última subida. Está de parabéns. Faltaram ali forças para acompanhar o sprint final? Faltaram. Ando um bocado cansado, venho de bastantes provas. Tenho de dar um bocadinho de descanso à máquina. Olha, o que te parece este trail? Foi a tua estreia aqui. O que te parece este trail Lagoa de Óbidos? A prova é bonita. Tem ali bastante zona ali junto à lagoa. Bastante bonita, rápida. Depois junto ao mar também. A prova está bastante bonita. Tenho de dar os parabéns à organização, que estava espetacular. Bem, foi a minha primeira vez aqui. Começou muito rápida. Consegui ir com os dois primeiros atletas até ao quilómetro 7-8. Mas depois eles começaram a imprimir um ritmo mais alto, eu deixei-me ir, tentei segurar o terceiro lugar e consegui até ao fim. Muito corrível. Sim, foi muito corrível, ritmos muito rápidos, não era muito técnico, era muito estradão, mas foi bom para ganhar alguma forma. És do Monsanto Running Team, portanto treinas num cenário colossal, mas este também. Sim, gostei. Eu costumo treinar muitas vezes em Sintra e no Monsanto. É um bocado diferente, mas adorei. Vale a pena o trail? Sim, vale a pena e para o ano estarei cá, com certeza. E também o desfecho da prova feminina de 26 km. Onde Virgínia Pereira, que no início falávamos dessa regularidade nas ultras este ano, onde pelo meio, com o quinto lugar do Lausanne Trail no mês de março, que juntou aos segundos lugares dos Trilhos dos Reis, da Ultra de Monsaraz em março e no início do mês de maio, há um mês atrás, o segundo lugar no Ultra Trail de São Mamed, na prova dos 100 km, na prova de Endurance. Virgínia Pereira, de uma regularidade impressionante, que mantinha esse primeiro lugar na frente de Kátia Santos, atleta do Clube Esportivo de Espite, que curiosamente ia ter a segunda posição nas mulheres, a juntar à segunda posição nos homens de Pedro Ribeiro. E Virgínia Pereira, então, um mês depois desse segundo lugar nos 100 km de São Mamed, que vinha na frente da corrida, e Jéssica Correia, com o apoio do Rui, nesta altura no percurso, para mais um pódio neste ano. Ela que há dois meses atrás tinha sido quarta na Ultra do Piódão, nesse início do mês de abril, e passado dois meses para mais um excelente resultado aqui no pódio, quando na zona da meta nos preparávamos para receber a vencedora, a atleta do Monsanto, Virgínia Pereira, a vencer nas mulheres com um tempo de 2 horas e 24 minutos, a deixar atrás de si a atleta do Spite, Kátia Santos, na segunda posição, com 2 horas 33 56. E a terceira posição da geral para a atleta da Venda Luísa de Condeixa, Jéssica Correia, a fechar o pódio da geral feminina. Foi boa, rolante, é bom para quem faz estrada, é muito bom. As vinhadinhas são curtas, mas são sempre em declive, o que dá para fazer a trote, mas tem que se gerir. E deu para destacar no setor feminino. Pá, não sei quem é que vem atrás de mim, não faço a mínima ideia da distância. Sei que quando comecei iam duas miúdas à frente, entretanto fomos ali tac-a-tac e depois eu desmarquei-me e não faço a mínima ideia da distância que tenho, acredita? O objetivo é fazer a nossa prova. O meu objetivo é terminar bem, sem lesões, e poder ir desfrutando da natureza, da montanha, que é onde eu me sinto bem. Que estrela tanto dá com a lagoa, corremos ao lado da lagoa. Uma vista espetacular, sempre ao longo da lagoa, muito chique mesmo. Nunca tinha feito e agradou-me imenso. Olha, e a paixão pelo trail é isso mesmo, já vem de longa data, no já, teu caso. Já vem de há uns aninhos bons. Muito dura, a areia, o calor, teve muito calor nos primeiros quilómetros, o que já sugou energias, muita areia, não estou habituada à areia, mas paisagens lindas, sim, valeu a pena.
e para ti ainda mais difícil, na medida em que é uma distância superior à tua habitual. Sim, 26 já não é o meu conforto, mas faz bem sair do conforto. Não, já não dava para ir buscar a Virgínia? Não, grande atleta, não. Esforcei-me imenso, mas ela esteve muito bem. Olha, o que te parece este trail Lagoa de Óbidos? É um trail, do meu caso, foi bom para me desafiar, sem mais quilómetros, é muito corrível, quem gosta de correr é bom para largar a passada, as subidas são aceitáveis, mas é muito forte a corrida, a passada é muito, tem que se manter um ritmo muito elevado que eu não consegui. Para a colega, obrigada. Eu gostei muito, é muito a minha onda, muito rolante, a nível de quilómetros também é o ideal para mim, para aquilo que eu estou habituada a fazer e que treino. E tenho um feedback bastante positivo, bem marcado, os abastecimentos a cumprir com o que me foi transmitido, por isso o feedback é positivo. Não deu para apanhar a Kátia e a Virgínia? Não, eu também comecei muito rápido e depois eu quebrei muito e depois levei algum tempo até recuperar, mas depois fui sempre mantendo, foi bom. Olha, mas que cenário aqui neste trail? Foi bom, foi bastante positivo, sim. Mas o que é que te parece aqui este trail de Lagoa de Óbidos? Gostei principalmente daquela parte em que passamos nas encostas à beira-mar. Essa parte é muito engraçada. Sim, gostei bastante. E já um balanço final com Pedro Mel da Ganhar Destaque, a entidade organizadora da prova. Estávamos aqui um bocadinho ansiosos para ver o que é que acontecia este ano, porque efetivamente o ano passado, no pós-pandemia, isto regrediu um bocadinho. Mas este ano ficámos nos 500 atletas, que foi bom. O percurso é diferente, estava muito bem marcado. Também tivemos atenção com os abastecimentos e para já está a correr lindamente. Uma forma excepcional de sentir a região e especialmente a Lagoa de Óbidos. Sim, uma das intenções é essa. Este ano, inclusivamente, tivemos aqui um protocolo acordo com as águas do Tejo, que estão connosco com uma parceria nesta prova, além da Câmara Municipal de Óbidos e a Junta Freguesia do Val, para além de outros patrocinadores, como o Naming Sponsor Concilcar e a Transwhite, e de facto também são eles que fazem isto acontecer. Olha, um trail muito corrível, acessível a todos que queiram. Na distância dos 11 km, sim. Na distância dos 26 já conseguimos pôr um bocadinho de altimetria, se bem que estamos em cima da costa e, portanto, é difícil termos aqui alta montanha. Mas vamos tentando criar aqui alguma dificuldade, principalmente na corrida dos 26, para aqueles atletas que gostam de distâncias um bocadinho mais longas. E assim foi a reportagem na 4ª edição do Trail Lagoa de Óbidos, com distâncias de 11 e 26 km.